Na série de entrevistas com prefeitos do Estado, hoje eu recebo o prefeito de Arame, Pedro Fernandes, que está com a gente aqui no estúdio do PTB. Prefeito, bom dia. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos os nossos ouvintes. Um bom dia especial para o Arame. Prefeito, um desafio maior, claro, do mundo inteiro nessa pandemia, né? Como é que o município tem enfrentado essa situação? Como é que está a situação da vacinação em relação à estrutura também de saúde no município? Os municípios são os primos pobres da administração pública, né? Nós temos tido muita dificuldade, o Arame não foge a essa regra, mas mesmo com todas as dificuldades, nós somos muito entusiasmados de fazer uma boa administração. E hoje, por exemplo, para nós combatermos a pandemia, nós contamos aí com o entusiasmo de todos os profissionais da saúde do Arame. Começar pelo secretário ao funcionário menos privilegiado, passando pelos enfermeiros. Quer dizer, nós temos uma equipe muito boa na área da saúde, estamos tentando enxergar os mais vulneráveis, os que mais precisam, nos lugares mais longe, estamos fazendo, e o nosso foco é na atenção básica. E com isso, nós temos a pandemia, graças a Deus, controlada, não só com uma prevenção, mas também com a vacinação. O senhor está assumindo aí a prefeitura, já sua primeira experiência aí no executivo, o senhor já foi secretário, né, de várias administrações, inclusive aqui na capital, tem uma larga experiência no legislativo, mas nesse instante, como é que o senhor observa esse, que balanço é possível fazer desses 100 primeiros dias, já passou um pouco mais nesse ano de 2021? Olha, nós temos um município onde o IDH é muito baixo, o IDEB também é horrível, nós somos o, de cabeça para baixo, o nono município em termos de IDEB. Então, nosso desafio é muito grande. Vamos, com certeza, nesses 4 anos de administração, melhorar em muito o nosso IDH, melhorar o nosso IDEB, nós vamos fazer a educação diferenciada. Isso porque nós contamos com o entusiasmo de todos os professores, com os profissionais de educação. Nós estamos unidos, não em torno do Pedro Fernandes, mas em torno do Arame, para o Arame crescer. E não se cresce sem uma boa educação. Não se cresce sem um bom investimento. Não se cresce sem profissionais para assumir postos de trabalho adequadamente. Então, nós estamos imbuídos, primeiro, numa boa educação, numa boa saúde, numa boa assistência social. A equipe de assistência social enxerga realmente os mais vulneráveis. Nós temos aí uma programação de esporte, de cultura. Temos grandes problemas na área de meio ambiente, mas nós vamos deixar um legado, porque hoje o Arame, ele alaga, o Arame desce barreiras, o Arame tem muito fogo. Enfim, nós temos um problema muito sério. Nós temos aí uma população indígena, que é 20% da nossa população, que precisa ser enxergada. Nós estamos numa briga muito forte com a saúde, que é patrocinada pelo governo federal, a educação, que é patrocinada pelo governo do Estado. Nós estamos numa parceria muito grande, deve se registrar com o governo do Estado. Somos muito bem atendidos, não só pelo seu governador, mas por todos os secretários. Então, eu acho que esse meu entusiasmo, ele tem justificativa, mesmo diante da dificuldade, porque a população do Arame quer mudança, a população do Arame sabe que um outro Arame é possível, com boa infraestrutura, com bons serviços públicos, com um prefeito presente, com um prefeito que atende e dando exemplo para toda a administração. Hoje eu tenho certeza que a população nunca viu um prefeito sempre na prefeitura. Eu já fui mais na prefeitura nesses 6 meses que todos os prefeitos do Arame têm dado expediente. Eu chego cedo e saio tarde, atendendo a todos que nos procuram e tentando reunir com o nosso secretariado, tentando descentralizar. A nossa equipe basicamente é aramense e nós queremos deixar esse legado de capacitação técnica para que a gente possa ter futuras administrações muito melhores do que essa que nós vamos fazer. A gente sabe da dificuldade que os municípios enfrentam e a gente fica imaginando, se a dificuldade está na sede, imagina nos povoados, né, na zona rural. Quer dizer, como é que é essa situação lá em Arame? Há essa dificuldade também histórica lá no município, inclusive de atenção a essa população? Muito grande. Primeiro, o Arame é um município com mais de 3 mil quilômetros quadrados de extensão. Temos 600 quilômetros de rodovias vicinais, com muitos problemas, muita chuva, a geografia muito acidentada, nós temos grandes problemas.
é uma estrutura basicamente pecuarista e com pequenas fazendas, que nós precisamos, aí temos um problema muito sério, que é a regularização fundiária. E hoje, nós tivemos, essa semana, tivemos a oportunidade de firmar um convênio com o Tribunal de Justiça do Maranhão para que a gente possa regularizar não só essas terras rurais, como a terra urbana, o lote urbano. Essa terra rural é importante para que a gente leve o crédito através do Banco Nordeste, através do Banco do Brasil, para essa população. Então, nós temos problema de estrada, tem problema de energia elétrica, temos problemas fundiários, temos problema de crédito, mas nós estamos entusiasmados. Eu acho que nós vamos fazer uma boa administração, porque o povo está querendo essa administração e a nossa equipe é um entusiasmo total. Há um diálogo também com o governo do Estado, no sentido de capacitar, inclusive, esse trabalhador da zona rural, o camponês, o homem do campo, que às vezes sabe que falta informação, às vezes, né, para que possa se desenvolver, para que possa melhorar a produção. Nós temos um bom diálogo com o senhor governador, com todo o governo, como eu disse aqui. Nós precisamos muito do apoio do INCRA, que é federal, tem muita área de assentamento que nós precisamos realmente resgatar esses títulos. Não é fácil, mas nós estamos trabalhando duramente, atendendo todos aqueles nossos pedidos. Temos hoje equipes da própria prefeitura se especializando, se treinando para poder dar essas respostas. Nós temos recebido algum apoio do governo federal e vamos continuar buscando a nossa bancada, buscando o nosso coordenador, o nosso deputado federal, o deputado Pedro Lucas, para nos ajudar, como toda a bancada, né? Nossos senadores que têm nos enxergado, vários outros deputados federais e estaduais também têm sentido que o arame pode crescer e crescendo o arame ajuda a crescer o Maranhão. Prefeito, obrigado pela presença aqui na Difusora, essa entrevista ao vivo para todo o Estado. Muito obrigado, um grande abraço aqui a todo o Maranhão, mas de especial ao povo do Arame. Tenho certeza que nossa administração vai fazer um diferencial e boas administrações virão, com certeza. Obrigado mais uma vez. Obrigado.